Como acessar o banco de dados, o SQL de Lite, em um projeto multiplataforma pelo ViewModel e já usar ele para atualizar suas views em Compose. Isso daqui que a gente está vendo na telinha, ó. A gente vai olhar isso aí para chegar até a aplicação. A gente vai ver como é que a gente faz isso na prática, do zero. E aí, saberia fazer? A aulinha de hoje, pessoal, vai dar continuidade à última aula, onde a gente viu como a gente cria o banco de dados, né, o SQL de Lite, em um projeto multiplataforma mobile do zero, certo? Eu trouxe de A a Z, um tutorial completaço, né? Aqueles que você fica encontrando por aí pelo web espalhado, faltando coisa que não faz sentido, que não é realmente uma coisa vinda da prática, aqui não é coisa vinda da prática, certo? E eu parei aqui, ó, onde a gente tinha criado o nosso Data Source Provider, que é onde ele retorna para a gente o nosso banco de dados. E aí eu prometi para vocês que eu ia continuar agora e ia criar o resto disso daqui, ó. Que é isso daqui agora. A gente veio até aqui, deixa eu aumentar aqui para ficar bacana para você. A gente chegou até aqui, mas a gente não tinha visto o ViewModel e nem como é que ele compartilha aqui o resultado, como é que ele emite, né, a mudança, né, a alteração de estado, para que a sua view, o seu composable, renderize o resultado, como você deve ter visto aqui na preview do vídeo, certo? Então vamos dar uma olhadinha nisso aí. Se você não sabe como compartilhar ViewModel em um projeto real, Kotlin multiplataforma mobile, então você tem que dar uma olhadinha nesse vídeo aqui, porque eu já expliquei isso aqui em um vídeo anterior, certo? Então, para não ficar muito cansativo para quem está me acompanhando, mas é tudo vindo da prática, coisa que vai te ajudar, o pontapé inicial. E tem várias branches, estou separando por branches para você pegar aquilo que você precisa e adaptar para o seu caso de uso, no seu projeto, no seu dia a dia e no seu job, certo? Que a ideia do canal é o que te agregar valor, certo? Você está cansado de saber disso, está careca de saber disso, me acompanha. Então, a gente vai trabalhar em cima disso daqui. Então, é muito bacana a gente ter isso aqui, porque a gente vai ver, a gente vai poder referenciar isso aqui. Eu explico para vocês com base nesse UML que fica muito mais fácil de acompanhar. A gente fazer referência aqui ao código. Bem, a gente tem isso aqui. Vamos dar uma olhadinha agora no meu Sample View Module, que eu tenho ele aqui, ó. Tá vendo? Ele está dentro dessa estrutura de pasta aqui, ó. Dentro do meu common main, eu criei uma pastinha que se chama View Modules, onde eu vou colocar todos os meus View Modules que eu for criando aqui no decorrer desse aplicativo, dessa playlist. E aqui eu tenho o meu Sample View Module, certo? Então eu vou fechar isso aqui agora para a gente ganhar mais espaço, botar a minha imagem aqui para o lado. E aqui, pessoal, se você não viu essa aulinha onde eu compartilho aqui o ViewModel, ensino para você como é que você compartilha isso, porque há 2 anos e meio atrás, quando eu comecei a desenvolver para a KME, a gente não compartilhava o ViewModel ainda, ou não era possível, não lembro porquê, sei que a turma não compartilhava isso ainda, e agora já é possível, já é legal, então eu já estou começando com isso também, ou seja, um conteúdo bem novo, 2022, 2023, porque esse projeto vai correr até 2023 com certeza, então, ó, like, subscribe para tu não perder os episódios, porque é muito bacana. Mas bem, vamos lá. A gente vai usar agora o nosso Data Source Provider, que a gente acabou de ver, que foi o conteúdo da última aula. Se você não viu essa última aula, eu vou deixar o card aqui também para você olhar na sequência. E aí a gente vai fazer uso dele. A gente vai pegar esse Data Source Provider e a gente vai usar ele. Só que antes disso, a gente precisa entender como é que a nossa view está estruturada. O que é que eu tenho na minha view? Na minha view, eu tenho, deixa eu exibir aqui para vocês. Vou até reduzir um pouquinho. Eu tenho na minha main activity, tá vendo? Eu estou usando aqui o meu view model, mas vamos primeiro olhar só o nosso conteúdo da nossa view para a gente entender. A gente tem uma coluna, dentro dessa coluna tem um texto aqui, ó, que eu coloquei SQL Delight KMM. Eu tenho dois botões, um botão para limpar o meu banco de dados, é para dar um reset nele, e tem um botão que faz load stories, onde eu insiro algumas stories no banco e aí pego o resultado e exibo para você na telinha. Esse resultado ele é exibido aqui embaixo, ó, tá vendo? Ó, nesse stories aqui, ele é exibido aqui, ó, em forma de texto, certo? Eu pego apenas o nome do story. Da onde é que vem esse stories? Esse stories ele vem do meu modelo aqui, ó, que é um observable, que é um estado que eu tenho. E aí eu faço um collect as state, pego essas stories aqui, porque aqui, quando eu estou tratando de state, compose sabe, né, que à medida que uma alteração ocorre aqui em cima de um state, ele se renderiza de novo e desenha tudo de novo, certo? Isso é o que compose faz. Bem, dito isso, vamos dar uma olhadinha aqui nos methods. Eu tenho 2 methods nos botões aqui, ó, no botão de load stories e no botão de clear stories. Sabe? Nesses dois botões aqui, eu tenho 2 methods que eu passo aqui, ó, que está dentro do meu modelo, que um é o load stories e o outro é o clear stories, certo? Então agora a gente já dá para imaginar o que a gente tem. Tem um título, 2 botões. Quando eu toco em um, ele zera tudo, apaga tudo. Quando eu toco no outro, ele insere algumas stories no banco de dados e traz o resultado e aí eu exibo isso na telinha também. É isso que a gente faz. E para isso a gente tem esse Sample View Model, que eu vou voltar para ele agora, para a gente inspecionar agora e entender o todo. Bora inspecionar nosso View Model e entender como é que a gente faz para criar esse mecanismo de alteração de estado, né?
se a gente ficar escutando isso aí e notificar as nossas views em Compose, certo? Isso é muito bacana. Primeiramente, vamos definir dois estados. Por quê? Porque, veja, em um dos casos, eu estou fazendo o load stories aqui, ó, que é um multiple state of, tá vendo? Multiple state flow, desculpa, do tipo list of stories, que foram as coisas que fazem parte da aula de banco de dados. Se você não viu, vai ficar o card aqui de novo, se você está perdido, certo? Porque aí você tem que acompanhar também o canal, né? Não dá para querer chegar aqui e já embarcar assim, né? Então, se não está entendendo aí, mas dá para acompanhar, se você já é um pouquinho proficiente, você vai entender de boa o que é que acontece aqui. E aqui você vai expor efetivamente um state flow não mutável, certo? Isso é a maneira de como você faz. Você tem o mutável, que é onde você altera, né, faz a lógica em cima disso, tudo dentro do seu ViewModel, e aquilo que você expõe não é mutável, certo? Para você ter sempre um, vamos dizer assim, um objeto não mutável que chega lá no seu composable. E aqui você vai retornar esses stories aqui. Aí eu tenho um erro também com o mesmo modelo, tá vendo? Do tipo booleano. Podia até remover isso aqui, ele está dizendo que não precisa. Deixei aqui, eu vou deixar aqui porque fica evidente para você, se você não é ainda muito proficiente, ainda não entende muito bem isso aí. Mas aí fica implícito aqui que ele é do tipo booleano, porque eu estou passando false aqui como parâmetro. E aí, em caso de erro, eu vou retornar um erro para ele, só para fins didáticos, um booleano para dizer que tem erro ou não tem erro, certo? Poderia ser algo mais complexo. Aqui o nosso Data Source Provider, que a gente já viu na aulinha anterior. E aqui é que é o bacana, pessoal. Aqui é que a gente vai entender como é que esse mecanismo funciona. Veja, tem várias maneiras, várias abordagens aqui, né? E vários caminhos levam a Roma. Obviamente, aqui é um deles. Tem gente que cria o flow aqui, nesse nível, que é o que eu estou fazendo aqui também, e estou notificando ele aqui. Tem gente que cria já o flow vindo do repositório. O repositório já traz o flow, eu já repasso aqui e por aí vai. Enfim, eu estou criando aqui dessa maneira para você ter um ponto de partida também, que também funciona, certo? Então vamos lá, o que é que você vai fazer? Você vai pegar o seu scope, né? No caso, a sua coroutine scope, que a gente tem na nossa base view model aqui, ó, na base shared view model, que eu expliquei na aulinha como a gente compartilha, né, o view model aqui num projeto KMM. E aí, vamos dizer assim, esse mecanismo aqui, esse artifício aqui é bacana de Kotlin. Vê só, tu pode chegar aqui e dizer assim, ó, Kotlin run catching, e dizer assim, vai lá, pega o meu banco de dados, e aqui eu faço um clear no banco de dados, eu zero ele, e aí, nisso que eu zero ele, eu pego e insiro algumas histórias, eu tenho umas histórias mockadas aqui, já vou mostrar aqui para vocês, e aí depois eu pego o retorno disso aqui, ó. Eu deixo ele fazer isso aqui tudinho, assincronamente. Se der alguma merda, ele já entra aqui, ó, no Error, Emit Error. E aí ele já vai emitir isso aí, que é esse carinha aqui, ó, que eu vou estar escutando dentro do meu Composable. Assim como o Stories, eu vou estar escutando o Stories também dentro do meu Composable. Se tudo der sucesso, ele vai pegar o resultado que ele obteve aqui e vai me disponibilizar nesse método aqui, ó, OnSuccess. E aí eu posso pegar e notificar o meu Composable também. No momento que eu emito aqui um novo estado, passando a nova lista que ele me retorna, ele vai emitir o estado aqui e vai alterar esse cara aqui, ó. E como eu estou escutando esse cara lá na minha view, a gente acabou de ver isso aqui, ó. Eu estou escutando esse cara aqui, ó. Tá vendo? Eu estou dizendo aqui, ó. View model collect as state, tá vendo? É esse carinha aqui. E aí, se esse cara for alterado, Composable escuta isso aí e reage a isso, exibindo isso aqui na minha telinha, certo? Então vamos continuar. Vamos botar lá nosso pro view model. E aí, o que é que a gente tem mais? Vê. Aí aqui, ó, como a gente faz para a gente fazer o clear, né, no banco de dados? Do mesmo jeitinho, ó. Eu faço um launch aqui no meu coroutine scope, rodo o mesmo código, só que agora eu estou fazendo apenas o clear, tá vendo? E aí eu pego o resultado vai ser o quê? Uma empty list, e aí no caso lá ele não vai exibir nada, vai apenas dar a sensação ao usuário que ele apagou tudo, né? Porque ele vai renderizar e não vai acontecer nada. Aqui, como eu faço um mock, tá vendo? Só para fins didáticos, eu estou passando aqui, ó, um mock stories, onde eu crio uma lista aleatória, né, de stories, e aí crio vários stories aqui, retorno isso para minha função, no caso, para o meu banco de dados. E aqui está o mapeamento, o create stories, só para facilitar minha vida, como se fosse um factory método aqui local, só para fins didáticos mesmo, para criar minhas stories uma a uma e você ver como isso funciona. Bora resumir agora e entender o que foi que a gente fez. Eu vou dar uma olhadinha agora lá no meu gráfico, olha aqui, ó. A gente fez essa parte aqui, ó. Tô com o mouse over em cima, a gente chegou até a aplicação, a gente desceu aqui, ó, para o ViewModel, chegou no ViewModel, foi para o Data Source Provider. Toda essa parte aqui, ó, a gente fez na aulinha anterior. Se você não viu essa aula, muito bacana, não perca essa aula. E os gráficos aqui são todos de minha autoria, então eu tô colocando isso no meu tech blog também, que eu sugiro você seguir,
porque ainda está gratuito. Não sei por quanto tempo eu vou deixar isso gratuito, porque é um conteúdo top de linha, assim, onde realmente eu coloco muito esforço em cima, tento ser o mais didático possível e desmiuçar as coisas para que fique muito fácil para você. Se você está interessado agora no código, você vai poder pegar o código desse GitHub bonitão, que eu sugiro você já correr lá, baixar o código e me deixar uma estrelinha para me dar esse reconhecimento que está te agregando valor, certo? Porque isso é um conteúdo muito bacana, mas você tem que me dizer que isso é bacana para você, senão eu não sei se está te agregando valor. Chega aqui, ó, e tá com a estrelinha, certo? Aqui, ó, outra coisa, os vídeos que eu já venho agendando, ó, estão todos eles aqui. Super atual, Kotlin multiplataforma, mobile, acabou de virar em beta, a gente já está usando faz 2 anos e meio, então muito bacana. Tem vários vídeos agendados aqui. Aqui você pode acessar o Telegram para ter um link direto à minha pessoa e ao povo lá do grupo, que se ajuda bastante. Um conteúdo mais seleto, como o Wiki, para você tá olhando e pesquisando as coisas. Tem um Discord também da gente. Os vídeos também são publicados ali automaticamente. E esse tech blog meu aqui, ó, que é esse que eu aqui, ó, que eu quero mostrar aqui para vocês. Tem várias coisas aqui, um conteúdo bacana, com várias ilustrações que eu mesmo faço. E o último conteúdo que saiu foi esse aqui, ó, como proteger notificações de push em aplicativos móveis. Aqui é tudo a nível de system design, tá, galera? Assim, muito bacana. E em português, coisa que você não vai encontrar por aí na gringa. Então, o meu objetivo é que os gringos passem a usar a gente como referência e não a gente e eles, porque a gente é o Brasil, pô, a gente é muito grande. A gente tem muita gente bacana, então bora virar referência aí. Já tem um monte de GDE brasileiro aí, então eu quero que eles passem a usar a gente e digam assim: Oxe, tem um cara lá, o cara da gringa, eles falando, o cara da gringa que tem um negócio publicado que é Rochedo. Então sigam aí também. E aqui, pessoal, a última coisa, não me canso de dizer: façam networking. Tá aqui, ó, todas as minhas redes sociais, no Twitter, no TikTok, no LinkedIn, GitHub, porque vocês têm que ter uma rede de networking legal, certo? Para vocês, na área de TI, isso é muito importante. As vagas saem assim, de mão em mão. E vocês nunca sabem quando é que a gente vai esbarrar um no outro, né? Então é muito bacana a gente ter esse tipo de coisa. Sugiro fortemente você já começar a fazer networking já, ó, e like, subscribe para não perder os próximos episódios. Te vejo no próximo vídeo. Fui!